galerinha que assiste o meu canal, tudo bem com Lucas Beats. Pode tirar as criancinhas da sala que o Lucas Beats tá presente. vocês, comigo tá tudo ótimo. Então, o vídeo de hoje assim, gente, eu tô bem sumida. Nossa, balançou aí, me desculpe. Eu tô bem sumida, mas não é porque eu não quero gravar vídeo pra vocês, porque, tipo, eu amo gravar vídeo pra vocês. Eu tô meio sumida, porque eu tô sem conteúdo, galera. Então, eu tô caçando conteúdo e tem alguns conteúdos que eu caço, não tem como eu fazer, então... Como vocês viram aí hoje, eu vou estar fazendo slime. Na verdade, eu vou estar tentando fazer slime com essa preciosidade aqui, ó, com tênis pé. Por que que eu inventei fazer com tênis pé? Na verdade, é feito, né? Peraí. Eu vou estar fazendo com tênis pé, porque meu ativador acabou, né? Minha água boricada acabou e eu vou comprar somente... Não sei quando, acho que amanhã, não sei. Quando eu tiver tempo de ir na rua, porque a rua é bem longe daqui de onde eu moro. Eu não tô morando mais no sítio, mas enfim. Galera, eu queria que vocês me perdoassem se minha voz... Nossa, chegando muita mensagem. Se minha voz estiver meia tapada, vamos dizer assim. Porque, galera, eu tô doente. Eu tô... Minha sinusite voltou de novo, porque eu tenho sinusite. E galera, eu não sei se é sinusite, mas acho que é. E quando eu fico assim, eu fico muito doente, galera. Eu tô muito gripada, então minha voz tapa nesse período. E me desculpem também se eu estiver falando alto fora do normal. Não, tipo, eu falo alto nos meus vídeos porque minha voz é bem alta, vamos dizer assim. Então eu queria pedir desculpa se estiver alto demais nesse vídeo. Se estiver alto demais é porque meu ouvido ele tá doendo. E eu passei a madrugada ontem toda acordada. Então o vídeo não é sobre falar sobre minha doença, né? Que o vídeo é sobre slime. Então eu vou dar uma ajeitadinha no meu tripé improvisado. Porque, galera, eu vou comprar um tripé, tá bom? Eu não comprei ainda por falta de tempo e de dinheiro. Será que assim dá certo? Nossa, esse tripé improvisado meu tá muito ruim. E eu vou tá usando um... Nossa! Valeu, hein, tripé! Eu vou estar usando... Nossa, peraí. Vou estar usando uma cola nova. Tipo, eu nunca usei dessa cola. Não, peraí. Que eu botei tudo dentro de uma caixa aqui. Minhas coisas de slime. Eu não vou mostrar pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar maior ainda. E também... Nossa, meu Deus! Tá derramando uma coisa aqui. Galera, eu já tentei fazer slime com tênis pé. Minha mamãe ela toda chicola. Eu já tentei fazer slime com tênis pé, mas ela sempre fica dura. E hoje também, galera, eu tava fazendo slime pela primeira vez com espuma de barbear. Sim, galera, eu nunca fiz slime com espuma de barbear. Eu comprei essa espuma ontem, tá até com preço, vou mostrar pra vocês. Foi R$11,75. Cadê? Foca, meu Deus. Não quer focar. Enfim, não precisa focar. Todo mundo já sabe que é R$1,75. Eu acabei de dizer. Eu vou deixar o preço. Não, mentira, eu vou tirar. Eu comprei ontem e... Ontem à noite... Eu cheguei à noite da rua, né? Ontem à noite eu fui testar a espuma. Só que ela, tipo, não deu muito certo porque eu não tinha muito ativador, mas eu lembrei que eu tenho um tênis pé. Eu comprei, gente, eu comprei muita coisa pesada. Comprei isso aqui, ó, pra ajudar quando eu for botar meus ativadores. Inclusive, só tem um restinho. Vamos botar aqui, né, tipo... Então, eu vou estar... Deixa eu mostrar a cola que eu vou estar usando. Eu não sei se eu peguei o frasquinho, tá cheio. Porque eu comprei 2. E eu já gastei, eu quero usar tudo. Essa cola é da Léo Léo. Eu não sei se funciona. Vou estar testando. E ela foi R$2,79. Vou tirar o preço, porque eu não gosto de nada com preço. E vou botar, né? Eu já fiz vários vídeos de slime, então a quantidade de cola que vocês colocarem vai ser o tanto da sua slime. Eu tô fazendo aqui numa coisa de vidro. Parece que tem água dentro disso aqui. Tem água.
Eu vou estar fazendo dentro de uma coisa de vidro. Tô com medo de não dar certo. Dentro de uma coisa de vidro pra vocês verem, mas pelo jeito não vai dar pra ver, né? Ó, que tem esse aqui, mas olha. E agora vamos botar a espuma. Eu não botei muita cola, como vocês estão vendo, porque eu tô com medo de não dar certo. Vamos lá. Eu não gostei dessa espuma. Sim, a marca dela, gente. É Gillette. Eu só não gostei dela porque ela tem um cheiro, galera. Eu não sei se eu boto muita espuma. Gente, a sensação é muito boa. Nossa, vou fazer minha barba. Por favor, você tem que terminar antes do show. Nossa. Eu vou me limpar com o quê? Minha pele tá limpa mesmo. Nossa, eu tô barbeando com a colher, olha aí. Cheira muito essa espuma. Ela tem um cheiro... Não é que é porque é meio, tipo, enjoa, né? Esse cheirinho. Ai, meu Deus, eu vou me barbear. Tô com medo de eu ter botado muita coisa. Galera, como eu nunca fiz slime com a sua de barbear, coloque aí nos comentários se qualquer espuma dá certo, porque eu tô com medo de não estar dando certo por causa de minha espuma, que é de outra marca, eu não sei. Eu vou misturar a espuma com a cola. E eu acho que eu botei mais espuma do que cola. Tomara que preste, porque, sério, gente, tá com muito tempo que eu não pego um slime. Que eu não sei cadê as minhas. Tomara que dê certo. Porque eu tô usando minha cola quase toda. Mas se eu tô fresca ali, não é problema nem a cola, gente. Cola é baratinho, cola eu posso comprar toda hora. O problema é que eu tô com medo de não dar certo. Eu vou deixar ela branca, qualquer coisa no final eu boto cor nela. Gente, eu só tenho corante, que é o roxo batata, mas eu não quero botar corante, então eu quero deixar ela branquinha pra ver se, né, pra qualquer coisa no final eu boto corante nela, tá bom? E eu vou ativar logo, né? Gente, meu tênis pé tá com preço, porque eu comprei ele. Eu sempre uso tênis pé porque eu tenho um chulé. Aí, já ativou, galera. Porque eu tenho um chulé. Pra vocês que tem chulé, eu recomendo super, galera. Não tô patrocinando ninguém. Eu acho que vai dar certo. Eu vou tentar ser mais inteligente, não fazer que nem eu fiz em um vídeo. Que foi tentando fazer leme com água oxigenada, que eu taquei muito bicarbonato. E eu acho que a minha já ativou. Eu não quero botar mais tênis pé, eu tô com medo. Porque sempre que eu faço com tênis pé, ela fica, tipo, se quebrando muito. Eu não sei o quanto. Mas, ó, meu tênis pé eu comprei também, recentemente. Porque ontem eu fiz compras aqui pra casa. Dessa vez eu que fiz. Eu sempre faço com minha avó, mas dessa vez eu fiz sozinha. Minha avó não pôde ir. E eu comprei tênis pé porque, tipo, tênis pé é uma coisa que eu uso bastante, por causa que eu tenho um chulé. Não sei se vocês têm. Na verdade, eu não tenho chulé. Eu fico com chulé se eu não usar tênis pé. Nossa, vai dar certo. A Letícia vai pirar, viu, quando eu ver essa slime. Eu não vou dar ela, porque eu sou do mal. Mas eu vou fazer uma pra ela. Gente do céu, deu certo. Minha primeira slime fluffy. Ai, senhor. E olha, ela estica bastante. Não tá quebradiça. Eu acho que a minha ficava quebradiça porque não tinha suma de barbear. Mas... Senhor Jesus. É só o cheiro que tá ruim, né? A minha tá quebradiça. Olha. Se for devagar, não quebra. Se for com força, quebra. Deixa eu ver o clique dela. Que a pessoa... Nossa, gente. É que, tipo, eu nunca fiz um slime fluffy com espuma de barbear e nunca peguei, né? Mas, ó, a minha... Nossa, gente, eu não vou mexer aqui na mesa porque... Olha, aqui é toalha, mas... Gente do céu, pregou na toalha da minha avó. Ela vai me matar. Senhor. Peraí que eu vou pegar, tipo, uma taubinha pra me mexer. Deixa eu ver o que tem aqui pra me mexer.
Peguei um prato pra me mexer, foi a única coisa que eu achei. Não tinha talco aqui em casa. Sim, gente, galera, eu esqueci de pedir desculpa pra vocês pelo... Nossa, tá muito clique! Pelo começo do vídeo, porque eu tô achando Bob Esponja, que é um desenho que eu amo, de paixão. E desculpa, porque eu gosto de botar bem alto. Não tá fazendo bolha, porque eu não sei. Mas, sério, vocês tinham que tocar nisso, ela tá bem clique. Ela não tá muito clique, mas ela tá clique. A minha tá só um pouquinho dura. Nossa, galera! E ela tá muito, tipo, aqueles estourados, né? Meu Deus, eu amei! Tá dura. Mas, pra não deixar a slime dura, galera, eu vou dar uma receitinha aí no canal qualquer dia. A minha tá dura. Na verdade, é só você botar pasta, né? Vou dizer logo o segredo. E a minha tá super dura. Eu não disse a vocês, quando eu faço com tênis pé fica dura? Olha. Vou pegar a pasta. A minha tá bem dura. Nossa, eu tô bem assim. A minha tá bem dura. Será que se eu botar espuma ela não melhora? Pra não precisar botar pasta? Acho que sim, né? Nossa. Meu Deus, eu fiz um amigo aqui. E também minha avó não tá em casa. Se ela chegasse em casa, porque minha avó não gosta quando eu faço slime. A mãe de vocês também é assim quando vocês vão fazer slime? Minha avó, quando eu vou fazer slime, ela fala bem assim. Minha avó fala bem assim. Mas aí não tinha dado certo, mas ficou dura e agora, ó, eu botei muita espuma. Mas ela vai dar certo. Só um minuto. Tá duro. Não tá muito clique. Ó. Tá dura. Deixa eu tentar fazer o porta-retrato. Galera, eu fiz um diário da Carol, tá bom? O canal, não tá fazendo porta-retrato. Eu vou botar pasta, é o jeito. É o jeito de botar pasta, porque, tipo, ela tá muito dura. Não tá meia, ela tá muito dura. Mas deu certo, galera. Deu super certo. Recomendo super vocês usarem tênis pé. A de vocês com certeza não vai ficar quebradiça. A minha ficou quebradiça porque eu botei muito tênis pé, vocês viram, né? Mas ficou slime, tá super ok. Eu vou botar muita pasta porque eu quero que ela fique bem molinha. Eu vou fazer uma paletícia de daqui a pouco, mas eu não vou gravar pra vocês, né? Porque o vídeo já tá bem grandinho e já deu certo. Mas quando eu terminar de ajeitar minha slime, né? De deixar ela molinha, eu volto pra vocês que eu vou colorir ela, vou deixar ela roxa, não quero branca não. Tá fazendo. Então até já. Não quero casca no meu sanduíche. É o pão, é cheio de casca. Como é que eu vou tirar as cascas do pão? Descasca. Tá bem duro. Não, mas tá amolecendo já. Foi, ai meu Deus, por isso que eu não gosto de fazer com tênis bebe. Porque fica... Aí, gente, consegui consertar com pasta. Nossa, aí, gente, eu pego a colher da minha avó, né? Ela fica, ai, Beatriz, você vai deixar a colher com cheiro, não sei o quê. Eu aqui fazendo slime sem mostrar pra vocês. Olha como eu sou toda. Eu vou mostrar só slime. Aí ela, ai, Beatriz, você vai deixar com cheiro a colher, não sei o quê. Aí, tá mole já a minha. Mas eu vou botar mais um pouco. Vai deixar slime com... Oh, a colher com cheiro, já disse um monte de vezes, ok? Pronto. Já está boa. Já está boa a minha slime. Já está boa a minha slime. Eu vou fazer uma paletícia, como eu já disse pra vocês. Porque, como uma boa prima, né? Ah, de amor. Beijo. Tá quebradiça ainda. É porque eu não sei o ponto da minha... Eu não sei fazer...
Eu não consigo fazer a slime e deixar no ponto. A minha sempre fica quebradiça. Nossa, o prato da minha avó vai ficar roxo. Ei, não é pra você pegar o elevador, você é um jamais. Não mais, sim, me demito. Se demite, não pode fazer isso. Ah, não tá mostrando pra vocês, né? Pera aí, deixa eu tentar botar assim. Tá. Não, gente, não tá mostrando pra vocês. Perdoem. Mas, ó, eu vou mostrar assim. O prato da minha avó vai ficar todo roxo e ela vai me matar, mas tudo bem. Pelo menos eu tô fazendo slime, tá? É sério, ela vai me matar. O prato dela tá muito roxo. Vou lavar depois. Senão ela me mata. Deixa eu ver. Tá clique, galera! Senhor, tá muito boa. Nossa. Tá fazendo cocôzinho. Cocôzinho não, galera. Aquele negócio que foi no slime. Não, galera. Aqui eu tô muito matuta, né? Tá parecendo que até a minha primeira slime, mas não é. Ela não tá muito clique. Eu já tive várias slimes, é porque essa é a minha primeira slime com esse de barbear, né? Vamos botar glitter agora. Letícia, ela pegou um glitter na loja da Tia Fátima. Abri com a boca porque tem um grampinho, ó. Pra quem não sabe, doeu. Pra quem não sabe, a tia Fátima, mãe da Letícia, ela tem uma loja de decoração, aí tipo, tem essas coisas. Tem corante, glitter, mas não tem cola. De slime acho que só tem corante, glitter e essas bacinhas. E eu vou botar glitter. Perdoem, galera, se vocês não estiverem vendo, é porque eu não tenho tripé. Foi o glitter quase todo. Gente, eu sou bem penosa, né? Vocês já devem ter percebido. Ai, senhor, tá muito bonita. Letícia vai virar. Senhor, olha aqui, galera. Olha isso. Nossa, eu vou botar dentro do meu pote. Tá super boa, olha. Nossa. Exatamente como a minha mãe fazia. Essa esponja de barbear é muito cheirosa, eu não gosto. Minha slime agora tá com cheiro de paz. Guardei. Ixi, tá muita mensagem aqui. Pera aí, galera. E, gente, foi esse o vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal aqui embaixo. Me perdoe porque não deu pra mostrar eu fazer slime direito, porque eu não tenho tripé, né? Então, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!